Galera, ou eu peguei um galo ou um pampo. Tô na dúvida aqui. Ah, um galão, cara. Meu Deus, o tamanho desse galo, velho. Nossa senhora. Caraca, o tamanho desse galo, mano. Meu chapéu. Abre a boca, cara. Aí, ó. Este é o galo papel, galera. Caraca, que peixão, mano. Esse tá grande, tá bonito. Vou dar uma fotinha dele aqui. Galera, agora eu não sei se eu vou ficar com o galo ou com o sargo pra fazer. Eu acho que eu vou fazer o sargo mesmo. Mas vou guardar esse galo também, depois eu decido. Os piá estão aí na água também, quem sabe eles comam comigo. Vou botar no viveiro também. Deixa ele aí. Depois eu decido. É, galinho, meu querido, você vai pro frito. Galo é um peixe que eu nunca fiz. Dizem que o filé dele... Acerta meu dedo. Dizem que o filé dele é muito bom. Vamos ver. Vou tentar fazer o filé. Nunca fiz esse peixe. Vamos ver. Mas não é que dá um filé bonito, hein? Ele é um peixe bem esguio, mas a parte alta dele aqui em cima sai um filé legal, hein? Aqui já tem os ossos, ó. Vem tateando os ossos aqui, ó. É praticamente igual a todo peixe, né? Só osso. Aí, ó. Caraca! Dá um filézão. Pegando no osso aqui, ó. Tenta aproveitar
principalmente a parte alta aqui que é a melhor. É verdade, dá um baita de um filé. Cortar o filé no meio aqui, ó. O filé no meio. Era pra ter saído. Isso aí, pessoal, com essa vista maravilhosa que a gente vai almoçar hoje com os nossos amigos ali, que já estão esperando a vez deles. Nós já estamos com o fogareiro esquentando uma aguinha para fazer um arroz. Aqui vamos. Salzinho. Agora o segredo para vocês: um pouquinho de farinha de trigo, e farinha de mandioca, meus filhos. Aqui que tá o segredo: farinha de mandioca. Pode ser até uma farofa. Tá bom também. Ali, ó. Opa. Misturou. E aqui, ó. Só isso. Entendeu? Pra mim não tem jeito melhor pra peixe. Vamos ver como é que tá o arroz. Ó, o arroz tá quase pronto. Vamos ver. Ah, aqui deve tá pronto já. Vamos ver. Tá pronto. Vai secar. O arrozinho já tá chique, bacanizado. Agora nós vamos pro peixinho, rapaz. O alhozinho. Deixa esquentar. Olha aí, ó. Peixinho já no frito. O ventinho tá incomodando um pouco. Vamos se virar como dá. É, meus amigos. Chegou a hora. Peixinho já tá aqui, quentinho, crocante. Vamos mandar ver? Vamos ver se tá bom. Arrozinho branco do jeito que eu gosto, papadinho. Até vou sentar aqui na pedra pra comer. Ah!
peixezinho branquinho, do jeito que eu gosto. Vamos ver se o peixe galo é bom, como dizem. Muito bom. Caraca, realmente. Muito, muito, muito bom. Você poder pescar um peixinho assim e fazer ele na hora, vivinho. Realmente é para poucos. Caraca, que delícia. Eu vou soltar esse vídeo 11 horas da manhã quando eu soltar. Só de raio. Foi que filézão que dá. Peixes que eu vou começar a fazer. Mais vermelho, sargo e galo. Muito bom. Já vi que eu fiz peixe demais, olha só. Dá para duas pessoas, tranquilo. Já tô cheio. Já volto. Rapaz, agora é aquela hora da tristeza. Nossa senhora. Que paz, ó. Ah, se eu tivesse trazido a rede. Deixa eu tirar um soninho aí. Arrumar tudo agora. Limpar, não deixar nada. Manter tudo limpo. Para que eu possa vir de novo aqui.